A Ucrânia segue no processo de cortar laços religiosos, culturais e simbólicos com a Rússia. Nesta terça-feira, trabalhadores retiraram a foice e o martelo de uma estátua em Kiev, capital ucraniana. A iniciativa é mais um passo de uma campanha para eliminar as marcas da antiga União Soviética. Talvez o emblema da União Soviética devesse ter sido substituído antes mesmo da invasão em grande escala. Mas hoje a guerra russo-ucraniana traz uma nova relevância para muitas questões que foram adiadas no passado. A escultura de aço, de 62 metros de altura e colocada sobre um pedestal de 40 metros, representa uma mulher carregando uma espada em uma mão e um escudo com uma foice e um martelo na outra. Chamada de Mãe da Pátria, o monumento foi construído em 1981, em memória da vitória soviética na Segunda Guerra Mundial. O Ministério Ucraniano da Cultura quer adicionar à estátua um novo escudo, com um tridente, símbolo da Ucrânia. A guerra, obviamente, também ocorre na Frente Cultural e de Informação. É uma guerra pela identidade, pela consciência das pessoas, pela oportunidade de decidir o próprio destino e ser o dono do próprio lar. Com um custo estimado em mais de 7,58 milhões de reais, o projeto suscitou críticas na Ucrânia, que necessita de recursos para o conflito que eclodiu após a invasão russa do país em fevereiro de 2022. No campo religioso, a Ucrânia mudou nesta semana seu feriado oficial do dia de Natal de 7 de janeiro para 25 de dezembro. A igreja do país seguia as diretrizes da ortodoxia russa, que usa o calendário juliano em datas importantes.